Oi, meus amores, trago mais um vídeo de ofertas, novidades, sugestão deixada nos comentários. E se gosta desse tipo de conteúdo, inscreva-se no canal, deixa seu like para ser recomendado no próximo vídeo e venha sempre conferir as novidades que posto por aqui. E desde já, muito obrigada a todos os inscritos e aos que estão chegando. Eu encontrei jogo de cama casal, 4 peças, prata santista, R$ 99,99 ou em 4 de 25. Vem um lençol plano com elástico e duas fronhas. Toalha de chá Dauer, 100% algodão, R$ 11,99. Cobertor casal Leopardo Jolitex, R$ 109,99 ou em 5 de 22. Toalha de banho piscina Horus enxuta santista, R$ 12,99. Toalha de banho Chess Rosa Budmeier, R$ 39,99. Liquidificador da Monjo, 1000 watts, turbo preto inox, R$ 149,90 ou em 7 de 21,41. Escova rotativa da Philco, R$ 229,90 por R$ 199,90 ou em 9 de 22,21. Manta casal Sherpa Liso Marinho Pernambucanas, R$ 139,99 ou em 6 de 23,33. Ferro vapor Arno Ecoglass base de cerâmica, R$ 159,90 ou em 7 de 22,84. Roupão microfibra com Sherpa e bolso nuvem, R$ 89,99 ou em 4 de 22,50. Almofada decorativa, R$ 39,99 por R$ 29,99. Edredom casal dupla face curvas pernambucanas, R$ 129,99 por R$ 109,99 ou em 5 de 22. Multiprocessador Britânia, R$ 229 ou em 10 de R$ 22,90. E não esqueça de se inscrever aí no canal. Sempre posto várias lojas para comparação de preços. Secador de cabelos Philco, R$ 159 ou em 7 de R$ 22,71. Manta King Sherpa estampada de flores pernambucanas, R$ 239,99 ou em 10 de R$ 24. Jogo de cama Queen Percal, 180 fios. Vem lençol plano com elástico, duas fronhas, 100% algodão, R$ 99,99 ou em 4 de 25. E olha isso, meus amores, xadrezinho aí, ó, tendência para o inverno. Pipoqueira Britânia, R$ 139,90 ou em 6 de R$ 23,32. Tablet Samsung Galaxy tem Wi-Fi, 32 GB de armazenamento, 2 GB de RAM, R$ 1.199 ou em 12 de R$ 99,92. Smartphone Moto G8 Play, 32 GB de armazenamento, tela 6.2, Onyx sistema de câmera tripla, câmera ultra wide, R$ 1.399 por R$ 1.129 ou em 12 de R$ 94,08. Smart Samsung Galaxy A10s, 32 GB de armazenamento, 2 GB de RAM, Android 9.0, tela 6.2, octa-core, R$ 1.399 por R$ 929 ou em 12 de R$ 77,42. Manta solteiro Sherpa estampado pernambucanas, R$ 109,99 ou em 5 de 22. Toalha de banho Fiorin Branco Carsten, R$ 25,99. Manta Queen Sherpa estampado pernambucanas,
R$ 189,99 ou em 9 de 21,11. Toalha de mesa Café Teca, R$ 19,99. Conjunto pano de copa, duas peças, R$ 17,99 por R$ 9,99. Chaleira elétrica da Britânia, R$ 119,90 ou em 5 de R$ 23,98. Fritadeira Philco, R$ 379,90 por R$ 329,90 ou em 10 de R$ 32,99. Batedeira planetária Philco Turbo Pink, R$ 349,90 ou em 10 de R$ 34,99. Extrator de frutas da Mondial Bivolt, R$ 159,90 ou em 7 de R$ 22,84. Notebook Asus Dual Core, 4 GB de RAM, 500 GB de HD interno, Windows 10, tela de 15, R$ 2.099,90 ou em 12 de R$ 174,99. Espremedor Mundial Premium, R$ 79,90 ou em 3 de R$ 26,63. Conjunto Britânia 3 em 1 turquesa, vem batedeira, liquidificador, espremedor de frutas, R$ 279,90 ou em 10 de R$ 27,99. Cafeteira Dolce Gusto Mini Arno, R$ 399 ou em 10 de R$ 39,90. Top Grill Britânia, R$ 199,90 ou em 9 de R$ 22,11. Manta Casal Sherpa Veludo Rosa Pernambucanas, R$ 149,99 ou em 7 de R$ 21,43. Jogo de banho Blank, 4 peças bege com caque Santista, R$ 139,99 ou em 6 de R$ 23,33. Roupão microfibra Jaguar, Andresa 100% poliéster, R$ 89,99 ou em 4 de R$ 22,50. Toalha de chá Yolanda Dauer 100% algodão, R$ 11,99 por R$ 9,99. Travesseiro Lumiere Gold Percal 200 fios, R$ 39,99. Jogo de banho 5 peças Supreme Budmeier, R$ 159,99 ou em 7 de R$ 22,86. Churrasqueira elétrica, R$ 179,90 ou em 8 de R$ 22,49. Mixer vertical da Black Decker, R$ 99,90 ou em 4 de R$ 24,98. Ventilador coluna Philco Turbo, R$ 229,90 ou em 10 de R$ 22,99. E é isso, meus amores, que pude mostrar para vocês. Espero que tenham gostado do vídeo. Inscreva-se no canal. Sempre posto pesquisa de preços, achados e novidades. Deixa seu like para ser recomendado no próximo vídeo. Meu muito obrigado e até o próximo.